Saudações, web amigos, tudo bom com vocês? Se você entrou nesse vídeo, meus parabéns, você acaba de testemunhar o primeiro episódio do Ascamos, uma série onde vocês ascam o Camus. É um quadro que eu vou tentar trazer aqui no canal, né, com perguntas de vocês, para já emendar com coisas que eu queria falar sobre algum personagem, sobre algum tema em específico. E eu acho que o Xiao seria ótimo para um episódio piloto, né? Primeiro, que eu gosto muito dele, e segundo, que eu gosto muito dele. E aproveitando que ele tá no banner, né, e não é lá a opção favorita, né? Na 3.4, vim aqui defender o nosso emo. Antes de começar, eu queria mostrar para você esse print aqui, para você ficar bem triste. Aí depois eu vou mostrar esse print aqui, para você ativar o sininho também, porque pelo amor de Deus. E agora sim, com um mood ideal, bem mórbido, a gente pode começar. Por que tanta gente abandona o Xiao depois de buildar ele? Cara, começando com chave de ouro já. Então, acho que primeiramente a gente tem que entender o que o Xiao é no Genshin Impact. Ele é um hyper carry, né? Ele só tem dano no kit dele. A função dele é causar dano. Ou seja, ele cumpre o mesmo papel de um Ito, de uma Hu Tao, que nem sempre é Hyper Carry, mas vai ficar pro vídeo dela. A Ayla, o Sino, enfim. No entanto, ele é feito para uma situação que, com o passar do tempo, não foi muito explorada pela Royalverse. Mas, assim como o Venti, eu sinto que quando o Xiao é bom, ele é o melhor. O espaço que ele cobre com o plunge dele é absurdo. E eu sinto que, assim, ninguém compete com o Daniara quando o assunto é Daniara. Eu acho que ninguém compete com o Xiao quando o assunto é Daniara. Inclusive, nesse abismo, ele tem uma situação boa para ele, porque tem algumas salas que tem vários inimigos e tal. Ele consegue funcionar muito bem e foi o motivo de eu ter passado com as 9 estrelas o piso 12. Eita, olha só um Aranara. Pausou, pausou. Ainda vale a pena tirar no banner dele para quem tá começando? Cara, eu acredito que sim, tá? E eu acho que sim, por dois motivos que são os motivos que eu acabei de falar. É o fato dele ser um hyper carry, ou seja, você pode investir só no seu Xiao. No começo do jogo você não tem tanto personagem, você não tem tanto recurso, então focar em um personagem só e ele te entregar dano é muito legal. E o outro motivo é que ele é muito bom para dano em área, né? Então, no mundo aqui, assim, por exemplo, ele é muito bom, ele rasga o conteúdo aqui do mundo, né, da exploração. Então eu acho que é uma adição muito boa assim, tá? Pra quem tá começando, mesmo sem a Faruzan. E por falar em Faruzan, a relevância do Xiao mudou com a Faruzan, ele ficou melhor, ele ficou mais forte. Claro, mas não é muita coisa não. Até porque, me diz aí, você que acabou de pegar o Xiao nesse banner aqui da 3.4, me diz, você tem a Faruzan? Você não tem Faruzan. Ah, então quer dizer que você pegou a Faruzan, pegou ela uma vez? Ah, legal. Mas você pegou ela 7? Porque é aí que ela realmente começa a ficar relevante. Na C2, ela já fica um pouco mais competente, porque aí o buff da Faruzan dura mais tempo pro Xiao poder causar o dano dele, aí sim, já dá uma certa relevância, né? Mas C0, cara, é quase inviável usar a Faruzan. Ela tem muitos problemas. Eu tenho um vídeo falando sobre ela, é bem curtinho. Xiao, cala a boca. Então dá uma olhada lá que eu falo sobre a Faruzan. É bem rapidinho, você pode assistir e voltar tranquilo. Então sim, a Faruzan é uma adição interessante, mas dificilmente você vai ter como usar ela de uma maneira que preste. Melhor, às vezes, você só usar outra opção, porque o Xiao causa dano sem ela, tá, gente? Se vocês acham que ele depende da Faruzan, vocês estão moscando. E por falar nisso, eu já vou emendar aqui em composições pra ele, tá? Eu vou dar um molde pra vocês, vocês não precisam se basear nele completamente. Normalmente, as comps do Xiao envolvem três coisas: um shielder, uma bateria e um flex, tá? Um personagem qualquer que você queira colocar. Então, uma das comps mais populares que tem pro Xiao é essa daqui. Eu fechei meu Genshin, cara. Xiao e Zhongli é uma sinergia incrível, tá? Não só por conta do escudo, né, do Zhongli, que é simplesmente inquebrável, mas também pelo fato de que o Zhongli tira resistência, né? Então ele é uma das poucas fontes de redução de resistência anemo no jogo, tá? Aqui, ó, diminui a resistência elemental e física de todos os inimigos em 20%, tá? É muita coisa, é bem legal. A Sucrose aqui é nossa bateria. Ai, mas Camusca, Samuca, Cumbucas, eu não sei o que é bateria. Ok, eu vou te mostrar. Como o próprio nome já sugere, né, bateria é um personagem que vai servir pra gerar energia, né, para algum outro personagem seu. Então você pode notar aqui que eu vou dar o E da minha Sucrose, vou trocar pro meu Xiao e pronto, tem ultimate. Ei! Como o Xiao depende muito da ultimate dele, é importante você ter uma bateria na equipe, tá? Porque o Xiao às vezes não tem como gerar energia para si próprio para manter a ult ativa com consistência. E o Bennett é o Bennett. Se você tiver ele disponível para usar com seu Xiao, eu recomendo bastante, tá? O dano aumenta surrealmente. Mas é claro que essa não é a única opção de time pro Xiao, né? Tem essa comp aqui, né, que tem o Albedo. Esse é meu Albedo. O Zhongli de escudo, a Jhin de bateria e healer e o Albedo de flex, né, um sub DPS para ajudar no dano. É uma comp bem forte porque a ressonância gel é muito forte, né? Então uma comp que eu já usei para passar abismo é essa aqui, ó. De Ningguang suporte, deu certo. Ela pode usar antigo ritual real, pode colocar ela com esse livrinho aqui, e aí ela vira tipo um buffer, né? Mas eu não vou entrar em detalhes porque senão vão me xingar. Alguma comp com T4? Claro, é só trocar o Zhongli aqui, ó, pelo. Pronto. Algum truque para dar muito dano fora da ult? Não. Infelizmente, o Xiao é muito dependente da ultimate, a não ser que você queira fazer Xiao físico, sei lá. Então é por isso que ter uma bateria na equipe é quase que regra, né? Tá ligado? É por isso. Xiao ou Hu Tao? Ó, essa é uma pergunta bem interessante, né? E comparar os dois é quase que inevitável. Não só porque
eles estão vindo juntos, né, na 3.4, mas também porque eles são dois lanceiros, dois hyper carries, e eles faziam parte, né, do Big Tree de Liyue, né, os personagens mais roubados do jogo, oh meu Deus do céu. Assim, gente, normalmente, né, se você quer focar no meta, se você quer o que é melhor pra sua conta mesmo, vão te recomendar a Rutal na maioria das vezes, mas por exemplo, eu não tenho a Rutal e passei o abismo tranquilamente, né, sem a Rutal, mas aí é o meu caso, né, eu já tenho muito single target na minha conta, então tudo depende bastante, né, da sua situação, de quais bonecos que você tem. Por exemplo, se você tem uma Yelan, tem um Chico bem buildado, a Rutal pode ser mais interessante pra você. Agora, se você tem o Albedo, tem uma Jin, né, com uma constelação, inclusive a Jin, gente, uma sinergia incrível, né, se você por algum acaso tem ela, não sei por que você teria uma Jin C4, mas se você tem, é bem interessante, tá, o dano do Xiao aumenta muito. Qual a melhor build pro Xiao? Então, atualmente, gente, claramente vai ser o set feito pra ele, né, o Além Vida Cinábrio, nome feio. No entanto, esse set aqui, ele não tem um desempenho muito diferente de qualquer outra opção. A mesma coisa com o set do Scaramouche, né, ele não oferece tanto aumento assim, né, quanto parece que oferece. E ainda cria uma condição, né, pra você ativar o buff, que no caso seria dar um carregado. Não é problema, porque tem alguns combos do Xiao que envolvem carregado sim, eu vou mostrar logo mais. Mas mesmo assim, né, cria uma condição pra você ativar esse buff aqui e não é sempre que você vai conseguir ativar. Então, na minha opinião, não vale a pena você farmar esses artefatos aqui só pro Xiao. Nenhum desses dois, nem o Além Vida, nem o Crônicas do Pavilhão. Por quê? Porque normalmente Gladiador com Sombra Verde ou Gladiador com Reminiscência, esse set aqui vai ter um desempenho bem parecido com os outros. Tanto que você perde por usar um artefato como esse aqui, é tipo 3%, 4%, 5%, é muito pouco. Você tem que amar muito o Xiao pra poder farmar um set especificamente pra ele, tá? Às vezes você já tem peças do Gladiador muito boas, e aí é só questão de você encontrar um outro set, né, um Sombra Verde e tal, pra mesclar. E aí já fica bem legal a sua build. Mas, por exemplo, eu tô com esses status aqui. Pra mim, tá incrível, tá? Tá muito bom. Na minha opinião, né? Claro, eu sou humilde. Porque eu gastaria 15 milhões de resina em um set que vai me oferecer 5% de aumento de dano. Não vale a pena, né? Então, sério, na minha opinião, ele é bem acessível, né? Com relação a builds, porque não depende de nenhum set em específico, na minha opinião. O que você tem a dizer sobre a anti-free-to-play friendlyidade do Xiao? Então, gente, na minha opinião, o Xiao, ele é um personagem que é free-to-play, tá? Sabe por quê? Porque toda a constelação dele é um completo lixo. Ele tem duas constelações boas. A C1, né, que ajuda ele com a energia, porque dá mais uma carga pro E dele. Então agora você tem três. De repente você nem precisa mais ter uma bateria na sua equipe, né? Pode pegar um pouco mais de dano, um pouco mais de utilidade. E a C6 que deixa ele super legal. É muito Ed ver a C6 do Xiao em ação. Então tem que ter muito amor pelo Xiao pra realmente ir atrás de tudo isso aqui. Em contrapartida, as opções de armas pro Xiao, infelizmente, não são muito boas pra quem é free to play, né? Mas isso não se resume ao Xiao, né? Qualquer personagem de lança vai ter esse problema, infelizmente. A minha Shenhe tá de borla preta, não sei porquê. A melhor arma pro Xiao atualmente é claramente a arma dele, né? Uma arma que sinergiza muito bem, a estética combina, então, pô, não tem por que você não usar. Ah, não tenho a Jade, né? Sou free to play, não tenho Roma, por exemplo, que também é uma opção muito boa. Pra quem é free to play, essa arma do evento aqui é provavelmente a melhor que tem pra usar. Mas como é uma arma limitada, né? Só quem jogou o evento lá de Mind Bloom Festival conseguiu pegar, complica um pouco, né? Nesse caso, você pode usar a borla branca, por exemplo, já que ajuda um pouco na taxa, que é muito importante pro Xiao, tá? Vou falar melhor disso depois. Se você estiver disposto a gastar umas moedinhas aqui também, essa lança aqui é muito boa, tá? Talvez seja a melhor opção pra quem não gasta no jogo. E assim, eu tenho que recomendar Favonius no Xiao. Não tem como. Você vai ter só ult sempre. Olha só, vou dar um plungezinho aqui. Olha só a minha ult como é que tá já, tá ligado? Olha a minha ult, mano. A minha Favonius, infelizmente, tá refinamento 1, né? Então não deixa ela tão incrível assim. Mas se você tem um refinamento pra ela, vira uma opção até que boa. Porque dessa forma você não vai precisar de uma bateria na sua equipe, né? Então você pode colocar um personagem um pouco mais ofensivo no lugar de uma bateria. No entanto, né, equilibrar aqui taxa e dano é bem complicado nesse caso, né? A minha build ficou uma merda. É meio subjetivo, né, mas pro Xiao eu sinto que você tem que ter 70 de taxa ou mais, né? Porque tendo tudo isso aqui, eu já não crito, então esquece, já um 32% não vai rolar. Além disso, é importante você focar também em recarga de energia, né? Eu tenho bastante aqui, é um pouco demais até. Você tendo um 120, 130, um 140, tá legal já. Sobre sombra verde, né, fechado, não vale a pena no Xiao, porque normalmente você não vai estar usando nenhum carry elemental na sua equipe, mas se você estiver usando, por exemplo, a Shang Ling aqui no lugar da Sucrose, pode valer a pena sim, né? Porque aí você proca Sombra Verde com o Xiao, né? E aí você consegue o buffzinho pra sua Xiang, mas é meio raro. É melhor você focar em dano pro Xiao mesmo do que focar em dar buff pra sua equipe. Agora vem aqui um tópico interessante. Por incrível que pareça, o Xiao tem combos, tá? Cala a boca, Xiao. Um combo aqui que eu vejo que tem bastante Min Xiao, inclusive, que não manja disso, e é algo super importante, é dar Uto Insta. Faz isso sempre. Por quê? Porque aí o Xiao pega a própria energia dele, né? Se você não faz isso, você dá o E no meio da sua ult, ó, não gera partícula nenhuma.
Eu não sei porque a MiHoYo fez isso, né? É louca da cabeça, mas isso te força a usar os seus Zs antes de ultar. Então sempre faz isso, dá os dois Zs e aí ulta insta. Aí beleza, se ultou, você tem algumas opções, né? Você pode dar o plunge alto, que vai garantir mais dano pra você. Pode dar o plunge baixo, que é mais rápido, mas você vai perder um pouquinho de dano. Você pode dar um ataque normal antes, ó. Ataque normal, plunge. Você cancela, né? Animação. E aí sai um ataquezinho antes. Pode usar o carregado e plunge. Pra single target, o que o pessoal costuma preferir é dar o carregado e depois o plunge. Então se tá contra um boss assim e tal, você faz isso aqui, ó. Dá um carregado, pulou, plunge. Ó. É uma opção muito boa pra quando você tá lidando com um alvo só. Quando você tem mais de um alvo, é legal você só dar o plunge alto, né? É a melhor opção, na minha opinião. Ô, não morre não, mano. Ai! Ele morreu pro bagulho do Zhongli, mano. Então, em situação de 1v1, usa o carregado do Shell aqui, ó. Com pulinho, ó. Tem como cancelar, ó. Tudo tem como cancelar, carregado tem como cancelar, que garante pra você um pouco mais de dano. Outra coisa que você tem que manjar muito de Xiao é o dano de colisão, né? Esse daninho aqui, ó, durante a queda. Basicamente, se você acerta a cabeça do bicho enquanto você tá caindo com o Xiao, você causa um daninho a mais. Eu acho que deu pra perceber ali, enquanto eu fazia a demonstração, que aparece um daninho a mais mesmo, né? E é um dano bem, bem interessante. É que eu tô de Favonius, né? Então o dano diminuiu bastante. E aqui dá pra ver a diferença, né? Entre o plunge baixo e o plunge alto, né? Você perde bastante dano. Aí, você viu ali aqueles 10k? É o dano de colisão, né? O dano de queda. Não é todo inimigo que tem essa hitbox, né? Pra você acertar. Mas a maioria dos bosses tem, né? Você acha que ele teria uma boa relação com a Rutal? Claro que não, mano. Ela é insuportável. O viajante chamar o Xiao estando fora de Liyue, ele ainda pode aparecer? Cara, é óbvio, ó. Xiao. O Xiao conhece a identidade do Zhongli? É óbvio, mano. Eles estão juntos toda hora em comp. Uma hora eles devem trocar ideia, né? É, e no evento do despenhadeiro também eles aparecem em uma cutscene juntos. Então, sim. Quero fazer um time com Xiao e Nahida. Misericórdia. Ai. Ó. Ó, que comp quente, gente. Você é louco, mano. Esquece. Ai, meu Deus. Então, eu acho que é isso, gente, pro vídeo de hoje, tá? Eu espero que vocês tenham gostado aí desse tipo diferente de fazer os vídeos. E se você curtiu e quer participar do próximo, deixa aí a sua pergunta pra Rutal. É, se tiver alguma pergunta aí sobre ela, deixa aqui nos comentários que eu vou usar os comentários desse vídeo aqui pro próximo, beleza? Agradeço de verdade por você ter visto até o final. Espero vocês na próxima e um beijão. Fiquem bem.